Olá, bom dia para você. O Poder e Negócios de hoje traz a política para o centro das atenções. Os partidos e políticos estão se movimentando para formar as chapas que vão disputar as eleições em outubro. No agreste do estado, a cidade de Caruaru é uma das que mais chamam a atenção. O atual prefeito Rodrigo Pinheiro, do PSDB, já declarou que vai concorrer à reeleição. E é com ele a nossa conversa de hoje. Prefeito, muito obrigada. Bom dia. Bem-vindo. Tudo bem? Fique à vontade. Bom, Rodrigo Pinheiro entrou para o governo de Caruaru como vice-prefeito de Raquel Lira em 2017. Os dois foram reeleitos em 2020. Em 2022, Rodrigo assumiu o lugar de prefeito depois que Raquel Lira renunciou à prefeitura para concorrer ao governo de Pernambuco. Este ano, ele pretende ser cabeça de chapa, se lançando a candidato à prefeitura. E a minha primeira pergunta, prefeito, será a sua primeira vez como cabeça de chapa? Isso. O senhor acredita que a governadora Raquel Lira vai dar o seu apoio? Eu tenho certeza. A gente continua no PSDB, tanto ela como eu. E a montagem também dos partidos aliados já estão seguindo o fluxo. Quem estiver na base de apoio do governo do estado vai estar comigo também em Caruaru. E a gente dá continuidade a um trabalho que vem dando certo em Caruaru. E agora mais ainda com a parceria do governo do estado, que passamos em Caruaru um bom tempo sem essa parceria consolidada devido a questões políticas e partidárias, mas agora a gente tem esse alinhamento tanto com o governo da governadora Raquel Lira, o governo do estado, e também o governo federal do presidente Lula. Então a gente segue trabalhando e anunciando bastante obras e investimentos na cidade de Caruaru. É porque havia, né, inicialmente, aquela desconfiança, né? Se acreditaria, inclusive, que a governadora poderia ficar neutra, né, no seu principal reduto eleitoral, que a gente sabe que é Caruaru, ou então apoiar um outro candidato. Se isso acontecesse, o que é que poderia surgir aí das suas configurações políticas? Meire, isso são questões de bastidores da política. Naturalmente, isso foram comentários, principalmente dos blogs e dos jornalistas e dos especialistas em política aqui em Pernambuco. Hora nenhuma, a governadora disse que não estaria comigo, muito menos eu disse que não estaria com ela. Muito pelo contrário, eu sempre afirmei esse alinhamento com o grupo que Raquel Lira lidera, junto com João Lira Neto, ex-governador. Então, para mim, é muito natural e a gente escuta também com naturalidade. Muitas vezes eu dei risada com os comentários, porque a gente sabe da realidade. Eu sei o que Raquel pensa, Raquel sabe o que eu penso. E na hora certa a gente anunciou, fez esse anúncio. E nesse fechamento, até o dia 6 de abril, que é quando a janela partidária ela se abre, na realidade, 6 de março até 6 de abril. Então, nesse período, as acomodações serão feitas, os pré-candidatos a vereadores também dentro desses partidos que compõem a nossa base farão as suas filiações e a gente vai seguir o fluxo normal do calendário eleitoral, porque a gente tem que respeitar o calendário eleitoral. Enquanto isso, a gente trabalha na cidade de Caruaru, à frente da prefeitura, anunciando obras importantes, obras estruturadoras. Esses dias a gente teve a oportunidade de anunciar em Caruaru, a Casa da Mulher Brasileira, que é um investimento do governo federal. Recebemos a ministra das Mulheres, Cida Gonçalves, em Caruaru. Entregamos também mais um equipamento em Caruaru, que faz parte da rede que a gente tem de acolhimento, de enfrentamento contra a violência à mulher também. Junto com a ministra, um centro de qualificação e formação profissional para mulheres. E a gente segue esse fluxo de trabalhar à frente da administração, fazendo as entregas e tocando a Prefeitura de Caruaru e o calendário eleitoral. Mais na frente, claro, estamos no período pré-eleitoral e mais na frente a gente consolida
a campanha, mas estou sim como pré-candidato à reeleição em Caruaru. A gente sabe que é um período muito delicado e quando eu me refiro à governadora Raquel Lira, eu falo porque existem muitas alianças sendo construídas, né? O palanque ainda está sendo formado. Isso. E eu pergunto da sua, do seu otimismo, né? Em estar com ela durante a campanha que vai vir aí à frente, porque também tem outros pré-candidatos que vão procurá-la, né? Dois possíveis candidatos, vamos lá. Zé Queiroz, do PDT, que já foi prefeito de Caruaru 4 vezes, está na base do governo de Raquel. E também tem o deputado federal Fernando Rodolfo, do PL, que sempre se manifesta em apoio à governadora. Então, eles também estão se lançando a candidatos, né? Como é que o senhor avalia esse cenário? Natural, até porque Raquel iniciou um trabalho depois da eleição dela para governadora, iniciando o mandato dela em 2023, e de lá para cá ela vem aumentando o número de partidos que compõem a base do governo dela. E isso é muito natural e a gente segue fazendo o nosso papel. A gente tem a certeza que o apoio dela será nosso, até porque estamos no mesmo partido. Isso é muito natural, depois de fechado esse compromisso que eu fiz com ela e ela comigo também. E esses partidos, Caruaru é uma cidade que chama a atenção, é uma cidade que tem geradora de TVs, por isso os guias eleitorais eles passam praticamente em todo o estado, então isso chama a atenção dos partidos e naturalmente é estratégico para esses partidos terem essa visibilidade em todo o estado. Mas a gente está muito tranquilo quanto a isso aí e a gente vem acompanhando o trabalho da nossa equipe, a nossa gestão, a parceria com o governo do estado. Então, na hora certa, a gente vai colocar o bloco na rua, mas principalmente é essa a nossa missão de continuar à frente da prefeitura nesse mandato que se encerra em dezembro, esperando, claro, depois de uma reeleição, a gente continuar por mais 4 anos à frente do Poder Executivo em Caruaru. Eu falei sobre essa procura de outros pré-candidatos pelo apoio do governo do estado, assim como também o senhor tem sido muito procurado. A gente tem acompanhado aqui, né, os gestos que o senhor tem feito em relação, inclusive, a adversários políticos de Raquel. Renderam muitos comentários, críticas, como o senhor fala, fofoca, né, no mundo político. E aí a governadora, será que ela teria ficado instável? Teria causado algum mal-estar e isso já teria sido diluído entre vocês? Ela entende, até porque a eleição municipal, ela é municipal e a eleição estadual é outra. São eleições totalmente diferentes e muito mais do que siglas partidárias, a gente trata com pessoas, com lideranças que fazem parte da política da cidade. Foi assim e é assim que a gente constrói as alianças e o nosso governo em Caruaru, agregando lideranças, pessoas que têm um histórico político positivo na cidade, que querem o bem de Caruaru. E, claro, algumas dessas lideranças ou eram ligadas a partidos de oposição a Raquel ou ainda são ligadas, mas que nessa acomodação a gente está visando, claro, essa questão municipal, sabendo que em 2026 eu estou com a governadora, provavelmente e evidentemente que ela vai para a reeleição, e eu já digo de forma muito tranquila que a gente segue com ela, mas a eleição municipal é uma coisa e a estadual é outra, e a estadual só daqui a 2 anos, a eleição municipal é esse ano. Então vamos falar do seu palanque, como é que estão aí a busca, né, por aliados para a sua candidatura e as negociações em torno da vice ou do vice? Também muito tranquilo, como eu lhe disse, existem já esses partidos que fazem parte da base do governo estadual e também da nossa base dentro da Câmara de Vereadores. Praticamente dos 23 vereadores, nós temos 21 vereadores que estão na nossa base e a gente vai fazer as acomodações na hora certa. A vice, a gente tem tempo ainda para pensar, a vice-candidatura na minha chapa, então na hora certa a gente vai fazer essa divulgação, mas essa construção também, ela continua sendo coletiva e de maneira muito tranquila, a gente vai fazer o anúncio na hora certa. Bom, e o senhor está seguro, está certo mesmo, martelo batido aí, vai seguir no PSDB ou o senhor vai
dar um pulinho ali pelo Republicanos, né? Já foi cogitada até uma possibilidade aí de PSDB, né? Até porque o senhor deu uma secretaria, né, ao PSDB, lá, uma secretaria municipal, ao Marcelo Gomes, né, liderança do PSB local, aliás. Como é que o senhor passeia por esses partidos? Olha, até o dia 6 de abril, essas acomodações partidárias, elas estarão definidas. Daqui para lá, claro, vai acontecer outras definições, mas a questão do Republicanos, a gente conversou, mas coincidiu também do atual ministro Silvio Costa Filho estar como ministro de Portos e Aeroportos, e os anúncios que estão sendo feitos de investimentos para o aeroporto de Caruaru coincidiu com essas tratativas políticas. E claro, o mundo político, ele fica esperando por notícias, por movimentações como essa, mas já defini, está definido, continuo no PSDB e a gente segue aí dentro desse projeto junto com Raquel junto conosco também nessa parceria que vem dando certo desde 2017. Em 2017, Meire, a gente fomos eleitos em Caruaru num projeto inédito. Nas pesquisas, por exemplo, a gente aparecia em quarto colocado. Foi a primeira vez em 2017 que tivemos segundo turno na cidade de Caruaru. Tivemos a oportunidade de ir para o segundo turno, ganhamos as eleições. A gente imprimiu um ritmo muito interessante de obras, de investimentos, principalmente em educação. E todo esse programa de governo a gente deu continuidade. Fomos para a reeleição também em 2020, sendo reeleitos no primeiro turno. E devido à aprovação de Raquel na gestão municipal de Caruaru, ela se ausentou da prefeitura para ser candidata a governadora, conseguiu ser eleita e agora está à frente desse grande desafio que é tomar conta do Estado num momento difícil, politicamente, que ainda existe essa polarização a nível nacional, mas Raquel, de maneira muito inteligente, assim como eu procuro fazer também lá, a gente esquece essa polarização nacional e, claro, vai cuidar de gestão, ela tomando conta do governo do Estado e a gente tomando conta da Prefeitura de Caruaru, dando continuidade a tudo aquilo que a gente tinha combinado com a população na nossa reeleição. O senhor já afirmou que Caruaru tem muitos grupos políticos, né, mas praticamente todos não renovaram seus mandatos na última eleição. Isso. O senhor segue acreditando que grupos tradicionais da política perderam espaço? A resposta das urnas, ela foi bem clara nas eleições passadas, falando especificamente de Caruaru. Então, a gente respeita a votação popular e, claro, segue esse ritmo de obras de novo para a cidade de Caruaru. A gente acompanha o que a população precisa. Tivemos aí um momento de muita instabilidade, que foi a pandemia, que foi novidade para todo mundo. Um momento difícil para todos os gestores municipais, estaduais, o próprio governo federal, mas a gente conseguiu passar pela pandemia e, depois da pandemia, a gente, claro, tem que literalmente correr atrás do prejuízo, e foi assim que a gente fez em Caruaru. A gente focou na questão do emprego e renda e a gente vem tendo resultados muito positivos no que diz respeito à geração de emprego e renda na cidade de Caruaru. Os números do CAGED comprovam que depois de Recife, da capital, Caruaru foi a cidade que mais gerou empregos formais. No ano passado. Em 2023. E fizemos muitos anúncios no ano passado de novas empresas e indústrias que estão chegando em Caruaru. E esse ano não é diferente. Ainda nesse mês de março, a gente vai anunciar novas empresas, novos grupos empresariais que tem negócios e plantas industriais em outras cidades que vão passar a ter em Caruaru, gerando ainda mais empregos em nossa cidade. Sem dúvida, Caruaru é uma vitrine, né, no agreste do Estado. Aliás, é uma vitrine para o Estado de Pernambuco, num polo central ali de muito desenvolvimento econômico. E nesse contexto, a gente sabe que todos os
candidatos ou pré-candidatos, eles querem aparecer um pouco, eles querem mostrar também que podem desenvolver algum tipo de trabalho, seja aliado ao senhor ou em candidatura própria. Então, nesse contexto, eu queria saber do senhor, porque tem a deputada estadual, gente, Rosa Amorim, do PT, que já chegou a lançar sua pré-candidatura, o deputado federal Fernando Rodolfo, do PL, que está todo mundo ali se movimentando, Zé Queiroz também, e o senhor também já está, né, nas suas andanças, a gente já está acompanhando desde o ano passado, esse xadrez político, né, no ano que é de campanha eleitoral, né, tem o São João, que a gente vai falar daqui a pouquinho, que vai ser de 72 dias, mas a gente fala daqui a pouquinho, e ainda tem a gestão pública com as suas responsabilidades firmadas desde o ano passado. Como é que o senhor consegue, né, conciliar tudo isso? Com muita disciplina, e claro, a gente depende e agradece ao apoio de toda a equipe que faz parte da prefeitura, secretários executivos, de todos os colaboradores da prefeitura. A gente vem fazendo um trabalho também diferenciado no que diz respeito à gestão municipal. Conseguimos fazer alguns reajustes importantes de valorização de diversas categorias dentro da prefeitura. Foi assim com a atualização do PCC, dos professores, dos guardas municipais, dos agentes de trânsito, também a valorização de outros profissionais ligados à saúde e diversas categorias que a gente vem acolhendo. Também estamos investindo, Meire, muito em tecnologia, em novos prédios para melhor atender a população. Muitos desses prédios a gente conseguiu ter um melhor atendimento, dar mais conforto, dar mais acessibilidade para a população e até economizar dinheiro, porque a gente concentrou algumas secretarias em um único prédio também na cidade de Caruaru. Então, são ações que deixam a gestão assim muito confortável em fazer o trabalho do dia a dia, o trabalho cotidiano dela. E, claro, a gente, enquanto líder político também, tem que fazer esse trabalho. Agora, nesse período de 6 de março a 6 de abril, a correria é maior porque é a janela partidária, mas a gente consegue conciliar, sim, dentro desse calendário eleitoral, a parte administrativa, que é a mais importante, porque a gente está aí à frente da prefeitura, é a principal prefeitura do interior de Pernambuco, e a gente tem que seguir esse bom trabalho até para a população continuar reconhecendo e aprovando a gestão. Prefeito, a gente vai para um rápido intervalo, mas na volta a gente vai falar de gestão de Rodrigo Pinheiro na cidade de Caruaru, hein, gente? Sobre também os preparativos para o São João na capital do forró, que este ano terá 72 dias de programação e muito mais. Segura aí que a gente volta rapidinho. Até já. O Poder e Negócios está de volta hoje recebendo o prefeito de Caruaru, Rodrigo Pinheiro, do PSDB, que já anunciou que vai disputar a reeleição este ano. Até as campanhas começarem oficialmente, tem muita coisa para dar conta na gestão da cidade. Prefeito, o que é que tem sido mais desafiador na administração de Caruaru? A questão da infraestrutura. Caruaru é uma cidade que passou muitos anos sem ter um investimento pesado no que diz respeito à infraestrutura. Muitas chuvas aconteceram desde o período que a gente entrou, em 2017, até hoje, e essas chuvas, até torrenciais, alertaram a gestão para que esses investimentos eles acontecessem como estão acontecendo. Dentro de um planejamento que a gente fez, a gente está fazendo obras de drenagem importantíssimas para a cidade, obras também de saneamento, e a gente pode comparar os números os percentuais de residências com saneamento depois do censo agora do IBGE. Esse número aumentou, fruto desse investimento que a gente vem fazendo desde 2017. E a infraestrutura como um todo, o problema ainda muito... O senhor encontra dificuldade em buscar recursos para investir nesses setores que estão faltando aí? Olha, de certa forma, não é fácil. Não é que seja tão difícil assim, mas também não é tão fácil, até por conta do volume de obras que precisam ser feitas na cidade de Caruaru. Obras
repito, de infraestrutura, acesso às principais entradas, os principais acessos, as principais entradas da cidade. A gente vem fazendo esse investimento também. E Caruaru tem um problema histórico, que não é só de Caruaru, é de todo o estado, que é a questão da rede de distribuição de água. A gente teve a oportunidade agora, de dezembro, receber o anúncio e estar lá presente na chegada da água da adutora do Agreste, vindo da transposição do Rio São Francisco. Essa água começou a chegar em Caruaru, mas a Compesa, por exemplo, tem que continuar os investimentos na distribuição de água para que essa água chegue às casas e a gente diminua a questão, por exemplo, do rodízio. Mesmo com o governo de Raquel Lira, o senhor está encontrando dificuldade na Compesa na questão da distribuição de água? É porque é um problema histórico. Algum avanço a gente já consegue observar, principalmente no que diz respeito ao diálogo, a questão do tempo de obra nosso com o tempo de obra da Compesa. O que é que acontecia antes, nas gestões anteriores? A gente calçava uma rua, 15 dias depois a Compesa vinha fazer uma obra de manutenção, quebrando aquela rua que tinha acabado de ser calçada. Mas isso não é só de Caruaru, não. Isso, esse problema, repito, esse problema é histórico e em todo o Pernambuco. A gente já conseguiu pelo menos zerar essa questão, porque a gente está dialogando. Onde a gente vai fazer o investimento de calçamento e drenagem, a gente conversa com a Compesa. Se a Compesa, por exemplo, tiver alguma programação de manutenção, ela faz antes do calçamento da prefeitura, e isso aí já ajuda bastante. Só que existe sim planejamento. E obras estão sendo licitadas em Caruaru pela Compesa. Até o final do ano, a gente acredita que essas obras elas comecem a sair do papel, obras da Compesa. E a gente segue fazendo o nosso trabalho também. Agora, claro, investindo em saúde, que é o básico, em educação. A gente continua aumentando a nossa rede, por exemplo, de creches e CMEIs na cidade. O número de vagas de creches aumentou de 900 vagas em 2017, quando a gente entrou, para praticamente 8 mil hoje. Estamos fazendo investimento, por exemplo, no primeiro complexo olímpico do interior de Pernambuco. Esse complexo olímpico é uma obra 100% municipal. Esse mês agora de março a gente está fazendo a entrega desse complexo dentro do programa de investimentos que a gente tem no esporte em Caruaru. O chamamento para entidades que cuidam e trabalham com esporte, Bolsa Atleta, que a gente aumentou também o número de Bolsa Atleta na cidade de Caruaru, e outras obras, principalmente de facilitação para que novos empreendimentos cheguem e o emprego e renda ele seja cada vez mais forte e gerado na nossa cidade. É importante divulgar isso aí, até porque dá mais segurança para os investidores. E a gente sabe que também controlar os índices de violência, reduzir as desigualdades sociais, são grandes desafios de todos os gestores. Isso. E a gente tem acompanhado a situação em Caruaru, até porque a gente quer saber qual é o tipo de apoio que o governo do estado tem dado, né, a esse polo forte do Agreste, nesse sentido de controle de segurança pública, na redução das desigualdades sociais, nos investimentos. O senhor percebe que ainda pode ser feito mais? Pode e vai, e já começou a ser feito mais por parte do governo do estado. Há muito tempo que a gente pede e solicita, Raquel enquanto prefeita e hoje governadora, eu fiz e reiterei esse pedido de um batalhão exclusivo para Caruaru, e isso está na programação e está dentro do plano de governo da governadora Raquel Lira. O investimento em novos quadros de polícia lá, novos agentes de polícia civil, policiais militares também, já começam a chegar na cidade de Caruaru, novas. Então, o senhor já teve a garantia de reforço na segurança para Caruaru? Sim, a gente observa isso. Nas ruas de Caruaru, quem está no comércio de Caruaru pode observar que existe mais policiais hoje nas ruas. O reforço policial também nos eventos que acontecem em Caruaru foi assim no São João do ano passado, foi assim na semana pré-carnaval de 2023 e agora também em 2024. Eventos que praticamente com nível zero de violência, devido a esse investimento e essa parceria também que é feito junto com a prefeitura. O programa Juntos pela Segurança, que hoje existe no governo do estado,
Ele foi criado primeiro em Caruaru, pela atual governadora, então prefeita. Hoje estamos na versão 2.0 desse Juntos pela Segurança em Caruaru, unindo forças com as forças operativas, a sociedade civil organizada, investimento em tecnologia. Qual é a tecnologia que o senhor se refere? Vídeo monitoramento, que a gente tem mais forte em mais áreas da cidade, compartilhamento dessas imagens com Polícia Militar, com Polícia Civil, com a Polícia Rodoviária Federal também, certo? Fiscalização eletrônica também no trânsito da cidade de Caruaru. Hoje, Caruaru tem um trânsito muito mais seguro e os índices de acidente, ele é bem menor do que há um ano atrás. Então, tudo isso é fruto do programa Juntos pela Segurança, que bimestralmente a gente se reúne, todos que compõem o comitê do Juntos pela Segurança, mas as ações, elas são contínuas. Por exemplo, iluminação, Caruaru hoje já tem praticamente 80% da cidade em LED, e até o mês de maio, que é aniversário de Caruaru, a gente quer entregar para a população de Caruaru, toda a cidade, tanto área urbana como zona rural, 100% em LED. Isso contempla também os parques, as praças, a manutenção de parques e praças, por exemplo? Isso, manutenção de parques e praças, a entrega de novos equipamentos que trazem a população para as ruas, a mobilização também de equipes movimentando aulões, enfim, atividades esportivas nesses equipamentos também. E a gente sabe que quando a população ela toma conta do espaço de maneira positiva, a criminalidade ela é afastada. Então a gente trabalha muito essa questão. E junto com todas essas outras ações, a gente tem um resultado muito positivo. Inclusive, a criminalidade em Caruaru, se comparada com outras cidades e comparada até com os números gerais do estado, é uma cidade muito mais segura. A gente fala na segurança pública sempre por conta, né, da população em geral, dos visitantes, porque Caruaru recebe muitos turistas, né, muitos compradores, até pela Feira da Sulanca mesmo, isso, polo de confecções. Mas o senhor vem aí com o aniversário de Caruaru e logo depois já emendando o São João. Aliás, o São João esse ano vai ter 72 dias, começando em abril. Como é que vai funcionar essa logística lá na capital do forró, prefeito? Meire, o calendário é exatamente esse. Dia 19 de março, a gente lança a programação, a nossa grade para o São João 2024, 19 de março. 19 de abril é a abertura oficial do São João, que vai acontecer na zona rural, no São João da Roça, como a gente fez o ano passado, em 2023, valorizando a cultura, valorizando o São João tradicional, que é um dos pontos fortes de Caruaru. Claro, Caruaru tem esse toque de modernidade e a gente conseguiu mudar todo o layout do São João o ano passado. Alguma novidade sobre o Alto do Moura? O Alto do Moura a gente vai, esse ano, ter outros equipamentos que não existiam ano passado. Por exemplo, a gente tem um centro cultural sendo construído, que até o São João ele vai estar entregue, e esse centro cultural a gente terá, nós teremos lá apresentações, exposições dos artistas e artesãos aí do Alto do Moura. Então é um equipamento que fica ali no foco da festa do Alto do Moura. São imagens aí também do novo local do palco de shows do Alto do Moura. O acesso ficou muito mais fácil desde o ano passado com as obras que nós fizemos de infraestrutura, e esse ano terão mais ruas calçadas naquele entorno, facilitando ainda mais esse acesso. E o Alto do Moura ele funciona basicamente finais de semana e durante o dia, começando ali de meio-dia, indo até 6 horas da noite, e à noite a gente tem o São João no centro da cidade e no pátio de eventos. O senhor já planejou aí a grade de programação de artistas? Já está bem adiantada. Já está bem adiantada ou já está pronta? Não, ela não está totalmente pronta, porque como é que a gente trabalha em Caruaru? A gente abre o edital de chamamento desses artistas, e esse edital teve a publicação agora dele esses dias, e a partir da publicação do edital a gente começa a fechar as agendas.
No mês de junho, a agenda é muito extensa em todo o Nordeste desses artistas. A gente praticamente já sabe quais são os artistas que vão estar presentes no São João, mas a gente tem que ver a questão das agendas, das datas, e para fazer isso tudo bem organizado, com muito carinho, mas a população pode ter certeza, e principalmente os turistas, que a gente vai ter muito forró, claro, mas assim, uma programação também muito eclética, porque existem vários polos, são 27 polos que compõem todo o São João. Tem o polo principal do pátio de eventos, agora tem o Alto do Moura, tem o Azulão. O Azulão a gente tem lá samba, pagode, rock. Enfim, tem para todos os gostos. É um São João bem diversificado. A gente acompanha aqui na TV Guararapes Record, a gente sempre acompanha muito e gosta muito porque o nosso telespectador participa da festa, né, junto com Caruaru. Que lições o senhor tira do ano passado que vão ser colocadas esse ano? E o que é que o senhor acha que esse ano vai ser diferente em relação ao ano passado? O grande desafio do ano passado foi fazer uma modificação completa no layout do São João, e principalmente nos dois polos, no polo do pátio de eventos e no polo do Alto do Moura. A gente conseguiu mudar esse layout, conseguimos ter uma visibilidade muito positiva no que diz respeito à imprensa. A imprensa, no ano passado, divulgou muito mais o São João devido a essas mudanças, devido a esse período. O ano passado tivemos 63 dias de eventos, esse ano são 72 dias, começando também com o São João da Roça, que foi importantíssimo essa movimentação de começar pela área rural da cidade, valorizando o São João tradicional, e no mês de junho concentrar as ações no centro da cidade e, claro, com os artistas que levam mais público, os artistas mais esperados também, eles vão para o palco do centro da cidade, mas no São João da Roça também a gente teve uma movimentação muito positiva. O turista e o caruaruense que foi até o São João da Roça elogiou, por isso esse ano a gente está repetindo e até aumentando o número de dias. Então que venha o São João. Prefeito, muito obrigada pela participação aqui no Poder e Negócios. Até o final do ano a gente tem muito assunto para conversar de política e gestão pública. Boa semana para o senhor e para todos os caruaruenses. Eu agradeço. Obrigado. Bom dia. E nós marcamos um novo encontro no próximo domingo, às 10 da manhã. Tchau, tchau. Até lá.